Secretária Municipal de Educação de Lauro de Freitas, Tamires, vai enviar aquela mensagem de final de ano, de Natal e Ano Novo para a comunidade. Tamires. Ao povo de Lauro de Freitas, a nossa amada comunidade escolar do município, toda a gratidão por todo o trabalho e toda a doação durante o ano de 2025. Um Feliz Natal e um próspero 2026, um 26 de muito êxito, prosperidade, sabedoria. Eu sei que a gente vai conduzir a educação do nosso município para uma educação de qualidade e desejo aí boas festas para todos. Um beijo!